Gente, tudo certo? Segundo vídeo do meu canal. Como está dizendo na descrição do vídeo, nosso vizinho tá por vir arrumar nosso sul. Fazer que acabou secando toda a água que tinha nele. O vídeo ficou muito grande, daí eu editei e tal. E também diminuí, senão ia ficar muito cansativo. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações, comente o que tu achou do vídeo e é isso.